Olá, o pessoal que está aí acompanhando o Garbosa News. Estamos aqui na Feira Local, né? Mais uma edição da Feira Local que as festas se faz presente graças a parceiros, Paulo. É, nós temos aí a parceria da Indy, a parceria da Lavanderia Ouse e da RCA, nos doando peças que nós podemos estar vendendo aqui. Então a gente convida ainda, né? Hoje é o segundo dia, graças a Deus as vendas estão assim, né? Estão bombando, vamos colocar assim, né? A gente tem feito um trabalho legal, as voluntárias, as abelhinhas estão trabalhando aí desde 10 horas da manhã, trabalhamos ontem o dia todo para atender você da melhor maneira possível. Mas ainda temos muitas peças, né? Peças da Indy, peças da RCA, peças da Lavanderia que você pode adquirir tamanhos maiores também, que é interessante, né? Nós que somos fofinhas, às vezes temos dificuldade para encontrar peças maiores. Então nós vamos estar aqui à disposição de vocês, esperando vocês com peças tamanho plus, tamanho GG, tamanho G e tamanhos menores também. Vem ajudar as festas.